Olá a todos os queridos que estão me assistindo nesse momento e a todos que estão aqui presentes. Eu sou a Radassa e eu estudo aqui na PUC, eu faço engenharia civil e eu estou no quarto ano da engenharia, graças a Deus. E eu vim cantar e mostrar algumas composições minhas para vocês. Espero que vocês gostem. Essa música que eu vou cantar chama Adorador. Deixa Cristo entrar no profundo, no profundo. Ele vem curar e restaurar os sonhos que Deus tem pra você. Você que é Deus, Deus transformou como um verdadeiro adorador. Foi você que Deus separou para amar como filho amado. Não, não, não tem.
coração e deixa Cristo entrar no profundo. Agora eu vou cantar uma canção que eu compus para a PUC em homenagem aos alunos do PAA, inspirada pela professora Juliana e pela professora Eliana, que me convidaram a participar de um evento do PAA, uma palestra feita aos alunos calouros. E a professora Juliana me descobriu aqui na PUC, como musicista e pianista e cantora também. Ela me descobriu na aula de hidráulica. Eu tenho aula de hidráulica com ela, tive aula de hidráulica no terceiro ano, e ela um dia veio me convidar para fazer uma participação na palestra, de dar um depoimento como aluna de como foi a minha engrenagem na faculdade, o meu desenvolvimento até agora. E eu ia comentar com os alunos, aí eu senti de comentar com ela que eu tocava e cantava desde pequenininha, é um dom que Deus me deu, e eu tenho mais a que agradecê-lo. E aí eu senti de comentar com ela sobre esse dom de piano e canto. Aí, quando a professora Ju descobriu que eu cantava e tocava, ela falou, nossa, então você vai participar com a gente, não só com depoimento, mas com uma música sua, você compõe, nossa, que legal. Aí eu fiquei muito feliz e a gente teve uma reunião da palestra, né? E aí eu mostrei algumas composições minhas, desde pequena até agora, para eles. E eles gostaram do meu trabalho, graças a Deus. Aí eles me pediram se eu pudesse compor uma música nova, específica para o PAA, específica para os alunos, com um refrão bem forte, dizendo para eles nunca desanimarem. Por mais difícil que as matérias pareçam estar, sempre existe uma solução. Sempre existe uma luz no fim do túnel e sempre existe um caminho de vitória. E eu senti de escrever essa canção bem forte mesmo o refrão, que não só para os alunos, mas servem para todas as nossas vidas, inclusive para pais e mães, filhos, avós, todos os tipos. Todos nós precisamos dessa música, porque essa letra é importante. Ela fala assim: nós nunca devemos desanimar, por mais difícil que uma situação pareça que possa estar para nós, aos nossos olhos. Essa situação pode ser impossível para nós, mas para Deus não é impossível, para Deus é possível. Então eu senti de escrever essa canção. Eu espero que vocês gostem. Vem comigo, sempre amigos, simplesmente diferentes. Juntos vamos todos para frente. Na alegria e harmonia, conquistando a cada dia, muita paz e amor que contagia. Só vai colher quem já plantou, fazer o impossível. Nota 10 pra quem sofreu e venceu. Sonhos são realidade pra quem nunca desiste. É estudando. Um caminho de vitória. Nunca desanimar, por mais difícil que possa estar, existe um caminho, você vai conseguir. Vem comigo, sempre amigos, simplesmente diferentes. Juntos vamos todos para frente. E harmonia.
estudando e trabalhando. Existe um caminho, você vai conseguir. Existe um caminho, você vai conseguir. Meu envolvimento com a música começou desde os 3 aninhos de idade, quando eu comecei a tocar piano, e com o dedinho somente, né? Eu lembro que meu pai e minha mãe estavam engraxando o sapato no quintal, e um dia eles ouviram uma música, "Parabéns para você, nessa data querida", no piano, né? Aí eles eram novos, né? E a hora que eles foram ver, era eu, pequenininha, com 3 aninhos, tocando ali. Aí o meu pai percebeu que, desde pequenininha, eu tinha muito interesse por piano, por música, e ficava lá brincando o dia inteiro. Aí ele começou a investir em mim e me ensinar acordes, me ensinar as sequências, as notas, as escalas, todas elas. E eu vinha crescendo devagarzinho, aprendendo gradativamente aos poucos, né? E aí comecei a tocar na igreja com uns 12 anos, se não me engano, e comecei a ministrar o louvor com uns 14 anos já na igreja. E isso foi me fazendo com que eu conseguisse mais me comunicar em público também. E o meu dom foi... eu fui aprendendo mais acordes com outros amigos também, e isso foi ajudando bastante. Então, acho que é um dom de Deus mesmo, que passou de pai para filha. E eu tenho a agradecer somente. A minha irmã também pegou um pouco do dom, ela é baterista. E juntos, eu, meu pai e minha irmã, a gente forma uma banda completa. Meu pai toca baixo, minha irmã bateria e eu piano. E nós três cantamos. E com uns 10 aninhos de idade, eu tenho um CD gravado com a minha irmã, solo nosso de pequeno, de criança. E meu pai que compunha as músicas, né, porque eu era muito pequena, né? Mas muito legal. E eu vinha vindo meu pai compondo, eu achava maravilhoso. E isso me surgiu mais interesse ainda de começar a compor. Porque tocar, a gente tocava um pouquinho, já cantava um pouquinho e tal, mas compor eu ainda não compunha, e era um sonho meu muito grande, né? E com uns 13 anos eu comecei a buscar mais a fundo em composição, e eu ficava olhando meu pai para ver se eu aprendia com ele, e no fim deu tudo certo. A minha primeira composição foi com 13 anos, e de lá para cá Deus tem multiplicado as músicas, graças a Deus. Hoje já estou com acho que 34 músicas compostas, algumas em parceria com meu pai, com a minha irmã, outras com os amigos e algumas minhas mesmo. Mas é muito legal compor, gente. Essa é a minha história de música. Agora eu gostaria de cantar uma música que fala sobre as andorinhas. O nome dela, inclusive, é As Andorinhas. Quando eu compus essa música, eu imaginei os caças brasileiros voando sobre o Brasil, guardando a nação. E eu tive a ideia de colocar as andorinhas junto com essa ideia que eu tive dos caças, porque os caças, eles servem para guardar, proteger a nação e para trazer a paz no país, né? E as andorinhas também, elas são da paz, elas são aves que Deus criou, são da paz. Então eu quis misturar um pouco das duas coisas e saiu essa música. Thank you.
as andorinhas voam sobre a terra, anunciam um tempo novo, chegou a primavera. Quando as andorinhas revoam sobre a guerra, terminam as batalhas, derrubam-se as muralhas, asas combatentes, anjos tão valentes, voam sobre as nuvens, trazendo nossa paz. Asas de andorinhas, final de toda guerra, mergulham no infinito, protegem nossa terra. Voando as andorinhas nas asas do presente, vitória logo à frente, Deus voa com a gente. Voando as andorinhas nas asas do presente, vitória logo à frente, Deus voa com a gente. Asas combatentes, anjos tão valentes, voam sobre as nuvens, trazendo nossa paz. Asas de andorinhas, final de toda guerra, mergulham no infinito, protegem nossa terra. Foi feita em parceria junto com meu pai. Minha alma foi te procurar, mas não pôde te encontrar. Deixou pra fora. Alguém viu meu querido, pois sem ele estou perdido. Estou cansado e ferido. Sei que ele é meu amigo, o meu amado está voltando, meu coração. Meu amado.
Agora eu gostaria de mostrar uma música. Ela se chama Existe Alguém. Existe alguém que sempre esteve com você, mesmo nos momentos difíceis de vencer. Ao teu lado ele vai te socorrer, sempre derramando do seu grande poder. Agora eu gostaria de mostrar outra música. Ela se chama Quando Parece. A letra dela fala sobre aquelas situações que parecem que tudo se perdeu, que tudo se acabou, que não tem mais solução, que não tem uma saída, uma situação difícil que você pode estar passando no momento. E essa música fala exatamente sobre esse tipo de situação. Mas ela também fala de um Deus que pode resolver para você toda situação impossível aos seus olhos, impossível aos nossos olhos. Sempre tem uma solução.
se que tudo se perdeu, minha alegria morreu, o coração se esqueceu do passado que já sofreu. Os sonhos que se perderam sem razão no meio da escuridão, deixando o coração perdido sem os sonhos teus.